Natal bom, bonito e Caedu. Chegou o momento que a gente adora ganhar presentes. Ele vai ganhar camisa polo por R$ 19,99. E você vai ganhar um sorrisão. Tem vestidos e macacões pra ela. Quer ganhar beijinhos? Vestidos R$ 39,99. Vai ficar linda na festa. Tudo em até 10 vezes fixas no cartão Caedu. Comprar muito mais presentes, isso é muito Caedu.